Sabricast, gente, a gente tá muito feliz porque a nossa campanha tão esperada de 21 dias já tá aí. E pra gente começar essa campanha, nada melhor do que esse podcast, gente, com Nayane Câmara e André Câmara aqui. Vamos combinar, gente. São os mais pedidos até hoje, os mais comentados, que mais arrasaram. Nayane, você fez o povo rir, chorar de tudo. Falou do Lorde, a gente trouxe o Lorde. A gente nem começou, já começou assim, gente. Ai, Lu. E de fato, você tava certa? Aham, não estava? Tava. Gente, olha, eu tô muito feliz de estar aqui novamente, Lu, com você, com o Lorde, né? Você viu que ele realmente é um Lorde, não é? Não, eu vi que... Você viu a fineza? Oposto se atraem, né? Eu vou ter que pedir autorização do diretor pra ele cortar pra eu poder falar aqui. Mas eu aumento aqui me defender, gente. Que alegria estar aqui com vocês. Você vai ter seu tempo hoje de se defender. Porque hoje, Lu, eu cheguei hoje, eu falei, eu vou contar tudo. Vou falar tudo sobre meu você. Deus. Ele já tá com medo. Ele entrou aqui, né, tremendo na base. Mas vai ser tranquilo, meu amor. Fica à vontade, tá? Pode respirar. Fica tranquilo. Meu amor, não respirei desde que eu cheguei aqui. Mas eu tô muito feliz de estar aqui. Mas é verdade tudo isso que ela disse. A Nayane, ela faz chorar, rir, passar vergonha, tudo ao mesmo tempo, gente. No culto é assim da igreja, né? No podcast não vai ser diferente hoje. Ah, e gente, o podcast tá tão especial, mas tão especial, que a gente quis trazer um tema que é muito legal. A gente vai falar sobre relacionamento. Quem não gosta, né, gente, de ouvir os dois lados da história, de saber como que se conheceram, o que que deu certo, o que que deu errado. Agora já tem 3 filhos aí na bagagem. Então, gente, vamos começar. Como é que vocês se conheceram? Gente, muita calma nessa hora. Muita calma. Não sei se tem uma música de mistério, mas... tambores. Deus abençoe o Orkut. O Orkut começou na rede social. Foi uma cutucada. Ele me cutucou. Eu sentia, porque antes, hoje é like, né? Antes era cutucada. Mandei um scrap. Aí uma loira, né? Morava em Boston. Enganei ele, porque ele fala que eu enganei ele. Uma loira morando em Boston. Ele achou fina, discreta, fala baixo, respira pouco, né, amor? Mas depois ele viu que não era nada disso. Ele foi lá, me deu uma cutucada e... depois disso, se apaixonou, né, meu amor? Aí rolou. Nossa, que simples. Deu uma cutucada e se apaixonou. Se apaixonou. Foi ele se apaixonou. Foi amor à primeira vista. Não, mas tem um contexto tudo isso também. Na verdade, eu tava saindo de um relacionamento, de um noivado. Meu, né, Deus. De muito tempo. Deu errado, desandou tudo. Eu entendo que Deus guiando pros caminhos dele. E aí eu falei assim, Senhor, já que deu errado agora, eu vou descrever. Eu, de verdade, na minha oração eu descrevi. Eu quero assim, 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 assim. Você fez uma carta pra Deus. Aí quando eu entrei na internet, falei, tá aqui a resposta de Deus na rede social. Igual a descrição. Fui lá e falou, Senhor... né? Eu ouvi do céu Deus falando, vai que é tua, Tafarel. Aí eu falei, não, deixa eu começar a conversar com ela. Quando eu vi, na verdade, eu tinha visto ela uma vez, há muito tempo atrás. Você já sabia que ela era crente. Sabia que ela era crente, sabia, tinha amigos em comum, mas assim, conhecia de uma vez, veio e tudo mais. Aí depois que saí desse relacionamento, vamos dizer assim, eu falei, fiquei um tempo tranquilo, eu falei assim, deixa eu ir, né? Escolhi encontrar, né? Deixa eu ir atrás. Aí quando eu vi ela na rede social, eu comecei a like, aí chamei a atenção dela. Mas foi interessante, Lu, que nós dois, nós estávamos vivendo um tempo difícil, né, de relacionamentos frustrados. É. Ele estava muito abalado, eu já tinha passado por outros relacionamentos, né, estava desenganada do amor. E eu falei assim, meu Deus, o que... Você não acreditava mais? Não acreditava mais. Eu na verdade, eu saí muito cedo de casa, né, como eu já contei aqui da outra vez. Eu comecei a trabalhar muito cedo, né, com 14 anos, então, tipo, comecei a vida muito cedo, saí de casa muito cedo e já estava em outros, né, relacionamentos. Eu falei, ah, vou desistir desse negócio, não tá dando certo, até que André chega. E o interessante é que eu conheci a família do André, né, lá na minha igreja. O pai dele sempre ia ministrar na igreja em Boston. Então, conhecia o pai dele. E eu ia junto, né? Aí a família toda junto. O pastor, né? Samuel Câmara, né? Aí você olhava e admirava, ele olhava lá em cima. Só que a família, eles eram tão chiques, né? Tão assim, inalcançáveis, que eu nunca consegui nem chegar do ladinho dele, né? Porque... Se eu soubesse que eu tinha essa bola toda, meu Deus do céu. Deixa eu saber, orou por ele. Orei. Então, a oração
oração chegou. Chegou. A oração chegou. Mas aí eu olhava ele assim, né? Ah, não, vai se interessar por mim, né? Aquela coisa assim. Então, já conhecia a família, conheci o pai, né? O trabalho que eles faziam aqui no Brasil, né? Pastor da Igreja Mãe em Belém do Pará. Admirava, né? Sempre admirei muito a minha sogra. O meu pastor em Boston tinha também programa, né? Na Rede Boas Novas. E eu falei assim, ah, Deus, não vai rolar, nunca vai rolar. Aí, do nada, um dia, na minha casa, tranquila, me veio essa cutucada, do nada. Eu falei, gente, aí ele me manda uma mensagem falando, ué, mas como que está Boston, né? Como que está a igreja? Eu não acredito que essa foi a mensagem. Foi? É tipo, como está o tempo? Né? Como está Boston? Ele do nada lembrou de Boston, lembrou da neve e... Gente, o básico sempre funciona. Fala pra pessoa, feijão com arroz todo mundo come, gente. O básico funciona. É que nem falar, tudo bem, você por aqui hoje? Foi mais ou menos assim, né? Acho que conversa. Oi, você, como é que estão as coisas por aí? E a gente tinha se visto uma vez, a gente nunca tinha conversado assim, de oi, tudo bem? É. Só se, eu lembro, assim, da minha memória, de ver ela uma vez e nunca mais, mas por causa das amizades. Ó, gente, vamos lembrar do podcast do pastor André, onde ele falou que o que é bom a gente compartilha. Então, você, moça solteira, manda para 5 moças solteiras esse podcast. É isso aí! Você, homem solteiro, manda para os amigos também, porque vai que a chave, a resposta para a vida tá nos conselhos que vem daqui. Não, ora para Deus e depois busca para ver se ele já respondeu. Não fica parado, não. Vai não, pra eu escolhi esperar, não, né? Eu escolhi escolher. É isso aí. E eu, foi interessante, porque como eu já morava muito tempo fora e eu tinha uma vida totalmente diferente, né, da do André, eu falei assim, gente, isso não vai nunca que vai dar certo. Primeiro que eu não tenho nenhuma vontade de voltar a morar no Brasil. 14 anos fora, nunca tinha voltado ao Brasil novamente. Então, na verdade, eu nem sabia o que era mais Brasil. Então, já sabia de cara que não ia dar certo, porque eu não... Eu sabia se tivesse algo mais sério, futuramente eu teria que voltar, né, pro Brasil. Então era algo que eu não tinha no meu coração. E eu falei, não, gente, ele vai se interessar por mim? Na minha cabeça, eu achava que não era possível, sabe? Porque o diabo sempre joga, né, essas mentiras que nós nunca somos bons o suficiente, né? Então, às vezes a bênção é grande, a bênção é maravilhosa e é pra gente, né? Uhum. Quero deixar até essa mensagem pra já começar pegando. Eu que sou essa bênção, meu amor? Você é meu essa bênção na minha vida, eu amor. Tô bem demais. Você é mais daquilo que eu esperei e sonhei. Ô, glória! E daí a gente, né, começamos a namorar à distância. O namoramos um ano e meio. Ele foi lá em Boston... Pediu minha... Quantas vezes vocês se viram? Porque Estados Unidos e Brasil é longe, né, gente? Nós nos vimos nesse... Umas 4 viagens minhas para lá. 22 dias. 22 dias. Um ano e meio. Presencialmente, 22 dias. 22 dias. Então, dá para fazer um livro. Um livro. Não, mas eu falo assim, a nível de rapidez, eu não aconselho ninguém. Porque, de fato, eu acho, eu vejo o direcionamento em mão de Deus. Por exemplo, a Nayane conheceu o meu pai no dia do casamento. Ela conheceu... No dia? No dia antes. No dia antes. Mas ela conheceu meus irmãos porque o casamento foi lá. Ela conheceu os meus irmãos, meu irmão e minha irmã, primos, familiares, quando ela estava entrando com o pai dela para casar. Então, ela estava entrando, eu esperando ela no altar, ela entrando, ela, oh, irmão do Felipe, primos, tio. A minha mãe veio na viagem anterior, porque quando eu falei, quando o negócio ficou sério, eu sempre fui muito aberto, muito próximo dos meus pais, eu falei, ó, encontrei, tá sendo assim, nós estamos planejando assim, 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 assim. Quando meu pai viu, ele falou assim, Rebeca, para minha mãe, né, ele é o jeito dele, vai lá porque o negócio é sério. Então, a viagem que eu fiz anterior, a quarta viagem, fiz 5 porque a quinta foi do casamento. A quarta viagem, a minha mãe foi junto para conhecer a Nayane. Ir pro local do casamento, entender um pouco da... Voltei, no outro dia, quando eu voltei o dia antes do casamento, que foi quando ela conheceu meu pai. Sim. Então, foi algo assim... A gente já estava o quê? Um ano e meio juntos... Mesmo que à distância, mas a gente conversava todo dia. A gente fez aquele trajeto que acho que todos os casais que começaram em redes sociais antigas sabem. Começa no Orkut, vai para o CQ e depois vai para o MSN. Né? A gente foi, cada tecnologia que ia, a gente ia aprimorando e tudo mais. E uma coisa que eu sempre tive comigo e aprendi talvez no meu casamento e com a Nayane muito isso, que às vezes as pessoas entram no casamento esperando receber alguma coisa do outro.
Então eu quero casar porque eu quero o amor dele, porque eu quero... Isso é bom e é uma boa expectativa, mas casamento a gente tem que entrar pensando em se doar e não necessariamente receber. E assim, e de primeira vez eu vi muito isso na vida da Nayane, porque 14 anos morando fora, sem retornar ao Brasil, ininterruptos lá. Eu lembro do dia que nós casamos e a gente foi tirar a lua de mel. Eu lembro decolando do aeroporto pra gente tirar a lua de mel e depois ir pro Brasil. Ela falou assim, gente, 14 anos da minha vida, de trabalho, de amizades, de tudo... Acabou, ela botou tudo num monte de uma caixa, mandou direto, pegou algumas roupas que foi para a lua de mel e deixou a vida dela, de fato, inteira para trás. Ela foi para um país que, por mais que ela nasceu lá, não conhecia, não tinha amigos. Quando a Nayane chegou, a gente foi para o Rio de Janeiro, não conhecia ninguém, não tinha amigos, não tinha familiares, não tinha nada. Então, eu vejo muito também essa entrega. Que é o que é o casamento um pouco, né? A gente tem que abrir mão de muita coisa para viver a vida a dois. Eu relutei muito, né, para voltar para o Brasil, mas eu me lembro de um momento que eu tive, né, que eu passei com Deus no meu quarto, como eu já disse, de outros relacionamentos frustrados e com muitos traumas. Eu estava orando e Deus falou comigo. Eu falei, Deus, e agora? Porque eu vou continuar esse relacionamento, vou ter que ir embora, mas eu não quero ir embora porque a minha família mora aqui. O que eu tenho que fazer, Senhor? Me ajuda. E Deus, naquela noite, Ele falou comigo, minha filha, te prepara, porque eu estou te dando o que para você é impossível. Uau! Porque na minha cabeça, como eu já falei, para mim era... Não ia nunca dar certo, sabe? Não era para ser, e o André talvez não ia levar isso adiante. Mas naquela noite Deus falou, eu vou te dar o que para você é impossível. E a partir daquele momento eu descansei. Eu falei, Deus, se é isso que o Senhor quer, o Senhor vai se responsabilizar e vai dar tudo certo. Eu vou conseguir me desapegar deste lugar, eu vou sentir paz em deixar tudo para trás, eu vou sentir paz mesmo não sabendo como vai ser, eu vou descansar porque o Senhor está cuidando do meu futuro, está cuidando lá na frente. E foi exatamente isso que Deus fez. Me lembro no dia, nós casamos em West Palm Beach, na Flórida. Fomos de lua de mel e voltamos para o Brasil. E eu cheguei no Brasil, Lu, no dia exatamente. Deus já estava testando, já verdade. Tá rindo, Deus já estava testando. Ou essa mulher vai surtar, ou ela vai embora no mesmo avião que voltou. Nesse mesmo dia, o Morro do Alemão foi invadido. Lembra daquela cena da polícia subindo, tudo sendo transmitido? Eu cheguei no BOP. E a gente chegou no Galeão ali, que fica na linha vermelha. Então, quando pousamos, não foi, mas quando a gente saiu de lá para ir para casa, a gente passou por umas três blitz, mas assim, não era blitz de documento, era de sai todo mundo do carro, fuzil na cara, desce, revista todo mundo e tanques na rua. Foi muito bem até recepcionada pra, no até Rio pra de mim, eu morava no Rio já há muito tempo, mas até para mim eu falei, gente, eu nunca vi nada igual aqui. Então, quando ela viu tudo aquilo, que a gente chegou em casa, ela se desabou a chorar. E a minha família, você sabe, a família fica com o que tá passando na televisão. Sim. Então, minha mãe desesperada, minha filha vai morrer, os bandidos estão atrás dela, minha mãe jurava que aqueles bandidos estavam fugindo para ir atrás de mim. Ela jurava, estão fugindo, vão pegar minha filha. E todo mundo ligando, minha filha vai ser morta, passando na linha vermelha, na linha amarela. E eu naquele... Eu falo assim, gente, eu tô no Afeganistão, tô no Iraque, preciso voltar, vou voltar para América. E ele já desesperado, porque assim, meu Deus, essa mulher vai desistir de tudo. Vai querer voltar para América. O que eu vou fazer agora? Então, como que você se sentiu? Não, eu primeiro fiquei com medo também. Eu falei, gente, eu nunca tinha visto aquilo. Mas eu percebi, eu olhava pra Nayane, ela ficava calada, porque, imagina, ela calada. Eu falei, tá alguma coisa de errado. Ela tava olhando, se caladinha. Se eu estou calada, tem algo errado. E eu fui percebendo, assim, ela ficava travada, olhando para aquilo. Quando nós chegamos, assim, sorrindo, subimos lá no local. Quando entrou, assim, no quarto, ela desabou a chorar. E não foi um processo simples, não. Eu acho que não foi nem... por causa também de questão da violência desse dia, né? A vida inteira, por algum tempo, foi um processo de entendimento. A Nayane chorava dia após dia, o casamento tranquilo, lindo, mas por causa dessa cisão de vida mesmo, ela deixou a
a vida dela inteira, inteira, tudo para trás. Primeiro que você chega num país, é o seu país, né? É o meu país, que eu sou nascida no Brasil, né? Mas falava muito errado português, né, meu amor? Então já me senti um pouco, o André sempre me corrigindo, porque eu fui... Não tinha nem sotaque de carioca que não tem hoje. Não tinha sotaque era de mineiro, carioca. Era de mineiro. É, tem muito mineiro. É verdade. Eu falei, ela mudou o sotaque dela. Não. Eu tenho áudios eu antigos. Eu quero sotaque de volta. Uai, olha o que é, Watson. Ô, trem bom. O que que acontece? A maior comunidade de brasileiros fora do Brasil está em Boston. E Valadares inteiro está em Boston. Então, minhas amigas que eu cresci, o pessoal da igreja, todo mundo era de Valadares. Todo mundo era de Minas. Então, eu falava, e eu tenho vídeo para provar que eu era mineira. Eu falava bem mineirês mesmo. Bem mineirês, né, amor? Então, eu cheguei lá e falei assim, meu Deus... Tinha, né, é cultura, tudo diferente, aquela coisa, segurança nos Estados Unidos, você anda tranquilo na rua, Rio de Janeiro já é, meu Deus, vou ser assaltada, então... Não, hoje é tranquilo, mas naquela época tava complexo. É um choque de realidade muito intenso. Uhum. Todos os amigos, não tinha família, então até não eu... Não tinha quem recorrer, onde ir, né, assim, na companhia de alguém que não fosse o seu marido, que não né? fosse, até... Por isso que hoje eu sou muito apegada no André. Nós somos muito amigos, verdade. Muito unidos, porque durante muitos anos ele era tudo que eu tinha. E você também, porque não tinha família no Rio, né? Meus pais moram em Belém, depois saíram por um tempo, ficaram lá. Mas até hoje, onde nós estamos, os pais estão agora dela, meu sogro e minha sogra, que ajudam muito a gente com as crianças. Mas a gente sempre viveu muito tempo no Rio e depois em São José dos Campos. Assim, minha família não está aqui, nem a dela. Então a gente é amigo, é casal, é família, é parceiro, né? A gente é muito próximo um do outro. André viaja, eu sofro, eu choro, eu fico dramática. Por isso, Glorify, obrigado, porque eu tô junto com a minha mulher aqui. É, Glorify, obrigado aqui, amor, a mão me deixa no vácuo nesse momento romântico. Mas vocês tinham os problemas de mudar de cidade, aliás, de país, mudar de país, aí chegar no Rio, encontrar toda a situação que você encontrou, abandonou, teoricamente, abandonou, não, né? Fez essa transição por causa de família, agora a família ficou lá, você já estava aqui, mas tinha outra questão. Vocês são completamente diferentes. Completamente. Como que foi lidar com as diferenças de vocês no começo? Foi tranquilo, foi de boa. Eu tô aprendendo até hoje. Mas assim, as diferenças não são só de temperamento, ou claro, tem de família, mas assim, a Nayane vem de um contexto de igreja muito diferente do contexto de igreja aqui. O contexto da igreja lá em Boston é muito único de lá e daqui também, de certo modo, cada país tem a sua maneira. Então, de vez em quando, até hoje, nós somos pastores, servimos juntos, mas essas diferenças, elas se tornam flagrantes, às vezes latentes, a gente debate alguma coisa, não, mas eu penso assim, não, mas eu cresci assim e tudo mais, mas com certeza a diferença de família, meu Deus, né, o meu sogro e meu pai são totalmente diferentes, a minha sogra e minha mãe são dois mundos diferentes. Né? A gente tem muita diferença de passado histórico, família, temperamento. Nós temos uma criação totalmente diferente. André é filho de pastor, assembleiano. Nascido e criado na igreja. Nascido, né? Na escola dominical. A mãe é pianista clássica, né? Ele cresceu... Cantando hino da harpa. Cantando hino da harpa. E a minha realidade é... Meu pai é mecânico, minha mãe, muambeira. Nem no Darpa, não. Era o que teve? Uma família totalmente desestruturada. Não cresci com o hino da harpa, cresci com as músicas do El Chan, né? Eu falo que as nossas fotos de criança... Deus, é muito engraçado, porque o André é ele... Sou uma florzinha de Jesus na igreja. Não, sou soldadinho, sou soldadinho. Não, gente, mas eles consertaram isso agora, porque antes colocava as crianças... Tinha, né? Anjinho na igreja, tocando piano, a coisa mais linda. A mãe atrás, regendo o coral, ele sentadinho, louvando ao Senhor. E as minhas fotos de criança é só no A Nova Loira do Tchan. Então, só pra vocês entenderem, né, aonde estamos. E lembrando que o André fala isso pra mim, você acredita, Lu? Vou falar aqui agora, vou contar pra vocês. O que que ele fala pra mim? Ele fala que eu enganei
enganei ele. Que eu enganei ele. Que ele fala assim, de longe, olha, mulher de Boston, loira, né? Olha, pastora, que eu já era consagrada, que lá eles consagram, né? Você faz o seminário e eles consagram muito cedo as jovens, pastora, né, e tal. Mas aí depois que ele foi, né, ele foi abrindo, né, amor, o livro e descobrindo. Na verdade, ele já sabia, mas ele história, brinca, ele brinca. É a história brinca, bíblica, né? Eu quero casar com a Raquel, e na hora, opa, não é. É diferente. Mas, na verdade, a gente aprendeu, a gente se conheceu convivendo já, casados. Porque, querendo ou não, quando a gente, eu viajava para lá, que sempre eu que ia para lá, né, nesse processo da gente se conhecer até casar, é tipo férias, né? Então você vai e você mostra para a pessoa o que você quer que a pessoa veja. Uhum. Né? E, de certo modo, às vezes, até num convívio, se fosse na mesma cidade, pode existir um pouco isso. Você vai descobrir de fato quem é a pessoa, o jeito dela, quando você está junto com ela, casando com ela. Né? Então foi desafiador, mas ao mesmo tempo eu vejo que Deus deu graça para a gente, né? Em todo esse tempo. Sim. A gente nunca teve atritos, são normais, sempre tem em casais, mas eu acho que a gente focou tanto nas coisas boas, que as coisas boas deram graça para a gente superar as ruins, né? É verdade. Acho que eu acho legal que vocês riem um do outro, isso é tão lindo, gente. Gente, como isso é até um conselho para os jovens. Uhum. Como conseguir entrar num relacionamento profundo e de verdade no casamento? Porque tem muitos jovens que casam, mas continuam vivendo com uma mentalidade de solteiro. Sim. Eu, assim, um segredo, né, que eu e o André, a gente tem um com o outro, de um relacionamento feliz, né, é o fato de você aceitar quem a pessoa é. Uma das coisas que eu admiro muito no André é que, por mais que eu seja tão diferente dele, né, de ter vindo de uma família totalmente diferente, ele respeita quem eu sou. Porque às vezes você entra num relacionamento e você quer mudar aquela pessoa, né? Você quer colocar ela da maneira que você acha que é certo colocar. Você quer que a pessoa comece a falar da maneira que você fala. Você quer que a pessoa tenha algumas atitudes que você acha que é certo. Não! Se você casou com aquela pessoa daquela maneira, dê liberdade, dê espaço para a pessoa ser quem ela é. Então, uma das coisas que deu muito certo no nosso relacionamento é isso, que o André nunca tentou me mudar, como eu também nunca tentei mudar ele, né? O André, vamos lá, seja mais... Não. E ele nunca falou, ah, meu amor, acho que você é muito, ou muda um pouquinho, porque a minha família não é assim, ou eu acho que no nosso mundo gospel... Não, ele me aceitou da maneira que eu sou, sabe? Então, eu deixo aqui até essa dica, né? Não queira mudar. Lógico que tem algumas coisas que nós temos que nos adaptar. Algumas situações a gente muda. Mas a nossa essência, ela fica, né? Você dando o espaço, a liberdade para a pessoa crescer do seu lado, sendo ela mesma. Acho que a melhor forma, uma vez eu descrevi numa ministração, numa pregação um pouco, que eu estava falando um pouco sobre Jacó que dá uma capa colorida para o seu filho, José. E por causa disso ele é perseguido. Por quê? Porque ele é diferente. Né? Por que todo mundo está de um jeito e ele é diferente de todo mundo? Isso às vezes se ilustra no temperamento de pessoas. Tem gente que não é porque é exibido, não é porque é diferente. É porque Deus deu uma capa, Deus diferenciou. E todos nós temos em alguma área da nossa vida uma capa dessa que nos diferencia dos outros. A Nayane tem, e eu falo para ela, temperamento, a maneira de ser, é um pouco isso. E às vezes a gente conversa muito um pouco sobre isso, né? Porque é natural da gente querer se inserir em alguns ambientes, a gente tirar a capa, guardar ela. Por quê? Porque ser muito diferente aqui vai trazer a rejeição das pessoas. Mas essa é a pior coisa que a gente pode fazer, né? Eu sempre falo, e eu falo naquele dia, se Deus colocou na minha esposa, nesse sentido, nessa área da vida dela, uma capa colorida, é porque Ele quer usar isso de alguma forma. Uau. Isso é para cada um de nós, né? Não precisa ser extrovertido, falante. Deus te deu uma diferença que só você tem, que vai, às vezes, ter a rejeição das pessoas. Então, eu sempre falo, segura firme, mantém firme o temperamento, as características que Deus te deu, porque de começo as pessoas rejeitam, pode até perseguir, mas depois vão passar a apreciar. Foi o que aconteceu um pouco com o José. Então, aquilo que o fez diferente foi o que depois deu a possibilidade dele salvar todo o restante dos irmãos. Então, nunca peça para Deus tirar um temperamento que Ele te deu.
Deus criou a gente, cada um. Você tem o seu jeito. A gente conhece, a gente até estava brincando até um pouco antes aqui. Eu tenho o meu jeito mais calado de ser, a Naime tem esse jeito dela já de chegar. Mas eu sempre falo para as pessoas: se quando Davi chegou no campo de batalha, ele viu que Golias estava esbravejando e ninguém estava fazendo nada. Pequenininho, menininho, ele falou assim: eu vou lutar contra esse cara. Ele era brabo, ele era pavio curto, porque ele ficou indignado. Vem aqui, ninguém vai lutar contra ele. Eu vou lutar, eu vou pegar uma pedra e vou acabar com esse cara. Pavio curto. Aí tem muita gente falando assim: ah, vou orar para Deus arrancar esse teu pavio curto, para Deus te controlar. O que eu falo assim: não ore para Deus tirar o pavio curto, ore para Deus redimir. Não peça para Deus tirar uma característica do teu temperamento, pede redimir. Porque às vezes um pavio curto tem coragem para lutar as lutas que ninguém tem coragem de lutar, sabe? Então, era necessário naquele momento um pavio curto, porque todo mundo que não tinha estava caladinho, paradinho. É então, isso. Deus precisava de um brabo. Eu falo para as pessoas: eu quero uns 5 brabos na igreja que eu resolvo todos os problemas. Então, não, se você é muito brabo, se você é muito de um jeito, não pede para Deus tirar, ele te fez assim, pede para ele redimir. Ou seja, como é que eu uso essa característica isso. do meu temperamento para a honra, para a glória de Deus? Como é que eu canalizo isso da maneira correta? Então, eu falo isso muito com a Nayane, né? Eu nunca tentei parar ela de ser assim. Eu só ajudei, ó. Vamos canalizar. Senhor, redime alguma coisa. Deus está tentando aí. Deus consegue. Deus é Pai. Deus é Pai. Mas é tão lindo, porque Deus pegou, assim, as nossas diferenças e fez algo tão bonito para a glória dele, sabe? A gente vê hoje no nosso ministério, quando nós casamos, o André tinha aquela mente só de empresário, né? Não, eu vou ser empresário, ele já era consagrado a pastor, mas ele falava muito assim: eu não quero ser pastor de igreja, porque ele viu o quanto o pai dele sofreu, né, com igreja, porque dá trabalho ser pastor, né? Você tá ali, você tem que estar ali. Então, é uma vida que você tem que se entrega para as pessoas, para a obra. Talvez até você que esteja assistindo a gente, tem pessoas que imaginam que ser pastor é só estar na plataforma, só estar em cima, né, ali do púlpito. E não é isso. Existe uma vida de doação pelo evangelho, de trabalho, de cuidado, né, de cuidar de tudo o que acontece para que um culto aconteça, para que pessoas sejam cuidadas, para que ministérios sejam zelados, para que não aconteçam escândalos e tantas outras coisas que existem numa vida de igreja. Sim. O que acontece no culto é tudo menos pastoreio, que não acontece no culto. Aqui ele está pregando, ele está dando a faceta pregador. Então, num culto, a gente não vê pastor, a gente vê pregador, a gente vê cantor, a gente vê, de certa forma. O pastoreio mesmo é tudo aquilo que não acontece no ambiente de um culto, né? E é o que dá mais trabalho. E ele falava isso, ele falava: eu não vou ser, eu sou pastor, mas nunca vou ser pastor de igreja. Eu vou ir pro lado de empresário, porque eu quero ser rico, porque eu quero manter a obra. Esse negócio de pastor é pro meu pai, esse negócio de pastor é pro meu irmão, não pra mim não. Então, quando eu casei com o André, eu já tava com essa mente, tipo assim, eu sou esposa de empresário, né? Só que eu falava para Deus, Deus, o senhor me chamou para cuidar de gente, sabe? O senhor chamou, eu gosto de cuidar, sabe? Eu falo que hoje eu nasci para ser pastora. Eu amo estar na porta recepcionar, eu amo fazer visita. Eu amo. Então, eu tinha isso em mim. Eu falava: Deus, o senhor me chamou para cuidar de gente. Esse é o meu chamado. Então, eu andava um pouco assim, sabe? Meio que frustrada. Não, tá bom, eu aceito o ministério dele. Mas eu tinha aquela dorzinha. Tipo, eu aceito, mas eu não aceito, não. É, aquela espera no Senhor, sabe? Deus vai fazer, Deus vai fazer. Então, essa nossa diferença, né? Eu trouxe algo pro ministério dele, de tipo: poxa, que bacana. Eu tenho do meu lado uma mulher que impulsiona o meu ministério, né? Que ele falava assim: ah, meu amor, eu acho que eu não sou pra esse negócio de pregar. Eu falava: não, tu é assim, vai pregar, homem, tu prega bem. E dava glória a Deus. É que manda glória a Deus e aleluia quando eu prego. Ele pregava, eu tava lá, glória a Deus. Não sei o quê. Então, esse meu jeitão, né, trouxe uma dinâmica pro ministério dele, né? Impulsionou. Como o jeito que ele é me impulsionou também ser melhor a cada dia, né, Nayane? Seja mais focada nas coisas, né? Me ensinou tantas coisas, então a gente se completou. Então chegou uma hora que Deus falou assim: peraí, tem como ser pastor, tem como ser empresário,
tem como fazer a obra. E o jeito diferente de vocês, eu vou achar um meio termo aí para vocês fazerem algo para que o meu nome seja glorificado. Então, até nisso, nas diferenças, Deus trabalhou, sabe? Porque talvez se o André tivesse casado com uma pessoa que talvez não ligasse tanto para o ministério, aceitasse, sei lá, ah, tá bom e tal, ele não teria desenvolvido. Não teria desenvolvido. E talvez se eu não tivesse casado com uma pessoa tão centrada, tão de Deus, tão paciente, não teria me aguentado. Então a gente se completou em tudo, tá? Assim, então a gente vê a mão do Senhor em todas as coisas, nas nossas diferenças, o trabalhar do Senhor, e hoje a gente está aí. Continua empresário, agora a gente está cuidando de um campo com 180 igrejas. Eu vi que você está cuidando de 200 pastoras, não é isso? É. Mais, né? Porque são 180 igrejas e cada pastora tem mais de uma, cada igreja tem mais de uma pastora, então acaba, mas é um campo muito grande. Então, para quem só queria uma igrejinha para cuidar, agora a gente. Ela já tá assim, Senhor, tu ouviu demais a minha oração. É, eu falo, menos. Eu falo, Deus, por favor, Deus, o Senhor levou muito a sério o que eu falei, eu tava, né, vai com calma, Deus. Ó, agora eu tenho uma pergunta mais profunda. Uh-huh. Como que essa diferença de vocês, que acabou se completando, né, mas como que isso impactou na criação dos filhos? Vamos lá. A gente aprende todo dia um pouco, né? Todo dia. Vindo pra cá, a gente tava conversando um pouco disso, da dificuldade que nós temos. Por exemplo, até no dia a dia é um pouco assim. Eu nasci numa casa muito quieta, muito calma, muito calada. Então, até a maneira como a Nayane lidar com as crianças é muito diferente de como eu trato por causa da minha vivência de pais e mães. Já a mãe da Nayane e o pai da Nayane são italianos, é. Baixada italiana juntou... Nossa, aí, gente, ele foi tão xerém, chique italiano. Agora, né? Ele queria falar que eles eram barraqueiros, só que ele falou italiano. São altos. E a gente, às vezes, bate cabeça, como eu acho que é natural de todos os pais, sobre algumas decisões, uhum. Né? De como é que a gente deve exortar os filhos. E aí, mas o que eu acho engraçado é que, às vezes, tem vezes que eu acho que tem que brigar e falar alto. E ela falou, não, tem que sentar para conversar. E às vezes não, é ela que chega, não, tem que falar alto para eles entenderem, tem que se impor. E às vezes eu falo, não, tem que sentar, tem que baixar da altura dele. Às vezes a gente troca um pouco disso, mas acho que isso também ajuda. E o Andrezinho, ele já tá numa idade onde ele é muito esperto, né? Ele vem em mim, quando ele não consegue em mim, eu só ouço, ele vai lá na mãe dele. Aí a mãe dele fala, não sei, vê com teu pai. Ele volta... Pai, falei com a mamãe, ela disse que pode. Se eu disse que não pode, mas ela disse que pode. Falei, mentira, a gente pega ele assim, né? Mas nós temos conversado muito sobre isso. Logo que tivemos, nós temos a Bela, 9 anos, o André de 5 e o Romeu, que fez 3 anos. Temos uma escadinha. Ser pai e mãe, né, é um aprendizado. Ninguém nasce sabendo. Como é um casamento, você tem como se preparar assim também. Que eu acho que é um erro muito grande que existe hoje. Se eu vou dirigir, eu entro numa autoescola, eu aprendo a dirigir. Se eu for, né, comandar em uma lancha ou outra condução, eu primeiro aprendo para depois tirar carta, para depois fazer essa condução. E às vezes a gente entra num casamento sem se preparar, sem ler, sabe? Sem buscar livros, sem buscar cursos na igreja ou algum amparo. E para filhos também existe isso, existe preparo. Você pode se preparar, mas quando você convive, você lidar com umas situações que a gente não tem resposta. E uma coisa a gente aprendeu com outra. Se eu estou aqui, por mais que eu discorde da maneira como a Nayane está lidando, eu respeito. E se eu for discordar, por trás, eu falo, não era para ter falado assim. Porque no começo a gente era muito assim, eu brigava lá, não briga com ele, mas eu sou pai, mas não sei o quê. A gente começou a misturar um pouco essas coisas, né? Então a gente aprendeu a respeitar também o jeito de cada um na criação dos filhos, por mais que a gente não concorde naquele momento. Então tem muitas coisas, às vezes, que a Nayane lidar com as crianças que eu olho assim, eu não faria desse jeito. Mas eu tenho que entender e respeitar ela. Por quê? Porque talvez ela vem desse lado e eu venho por aqui e a gente complementa. Assim como ela me complementa no casamento, a gente se complementa na criação dos filhos. Então a gente dá espaço para o pai e para a mãe poder exercer um pouco da autoridade da maneira como entende, eu acho que é saudável. E é muito engraçado porque a minha mãe hoje, né, minha mãe e meu pai moram na minha cidade. Na verdade, eles moram na rua de baixo da minha casa, né, bem pertinho. Mas hoje os meus filhos têm mais contato com os meus pais do que com os pais do André. E os pais do André, uma vez no mês, eles vão lá
lá em casa, né? Eles moram em Belém, mas passam uma semana lá em casa. E é engraçado que o meu sogro e minha sogra, eles ficam uma semana lá em casa. Você não ouve um pio, né, amor? Você não ouve passos. Por quê? Eles são muito quietinhos, sabe? É aquela coisa assim, você não... Gente, não tem ninguém nessa casa. Só que do meu lado, minha mãe e meu pai... Na esquina, você já escuta ele chegando. Então, são mundos diferentes, né, meu amor? São famílias totalmente diferentes. Então, às vezes, eu vejo que hoje os meus filhos, por eles terem o contato mais com os avós maternos, eles puxam um pouco mais pra mim. Né? E eu fico assim, é até estranho que quando a minha sogra tá lá em casa, a minha sogra fala toda meiga, né? Meus netinhos, eu amo vocês. E a minha mãe já é, vem cá, meus netinhos! Já é toda, então, é totalmente diferente. E não tem problema nenhum. Eu acho, né? Porque o que a gente encontra mais, né, nesse tempo que nós vivemos, são mães frustradas, famílias frustradas, porque eu coloco na minha cabeça que eu tenho que ser uma mãe como a outra é. Não, você tem que ser a mãe que Deus mandou você ser. Por quê? Por muito tempo eu ficava assim, gente, peraí, vamos sentar, eu via, né, aquela, uma mãe que é paciente, ela senta, ela coloca os ovos com bacon, né, e ela coloca na mesa, daí a outra tira, não, hoje nós vamos estudar sobre Noé, a arca de Noé, os bichinhos, ela pinta os bichinhos, né? Eu vejo você muito assim, você vai ser esse tipo, né? Vamos pintar a arca de Noé, meus filhinhos. E eu falava, Deus, eu não sou essa mãe. Eu sou a mãe do movimento, sabe? Uh-huh. Porque eu não tenho muita paciência de ficar sentando, vamos pintar. Eu sou daquela, vambora, vamos brincar na rua, vamos subir, vamos não sei o quê, vamos pular na piscina. E não tem problema nenhum, sabe? Então, às vezes, a gente coloca esse peso, sabe, que você tem que ser igual a outra mãe. Não, você tem que ser você, sabe? Então, isso é muito importante ser falado hoje. Para de se comparar com outras mães. Se você não é uma mãe tão calminha, tão quietinha, não tem problema. Seja essa mãe dinâmica. Se você não é uma mãe que fala baixo, calma, você fala alto, você, né, se expressa de uma maneira diferente, não tem problema nenhum. Isso não quer dizer que você é menos mãe do que a outra. Uhum, né? Uhum. E você achar o equilíbrio nisso tudo. Lógico, Naná, você é assim todo o tempo? Não. Às vezes eu tento trazer um pouco do equilíbrio e da paz. Olha, esse homem é uma paz que exala. Eu falo, Deus, me ajuda a ter essa paz. Então aí a gente vai achando, né, um equilíbrio e as coisas vão acontecendo sem você se anular, né? Porque eu poderia olhar para essa família perfeita do André. Porque eu falo, gente, mas a mãe, né, a criação, o jeito que ele foi criado, ele nunca viu o pai gritar com a mãe, nem a mãe gritar com o pai. E na minha casa eu só vi minha mãe gritar com meu pai gritando com a minha mãe. Te entendo, André, também nunca. Tá entendendo? E hoje Deus nos permite, né, ter esse equilíbrio e consertar muitas coisas, fazer coisas novas e ser nós mesmos, sabe? E nós nos respeitamos. E assim nós vemos, nós podemos criar os nossos filhos sem discriminação, né? Que eu vejo hoje algumas crianças, ah, não, o seu avô é assim, a sua avó é assim. Acabam, né, deixando a criança isolada da família. Não, é aquele respeito, né? Você entender que nós somos diferentes, mas nós nos completamos. Isso faz toda a diferença. Eu amo quando vocês falam desse respeito, até no criar e no corrigir os filhos também. Eu lembro que na minha casa, depois de muitos anos, a gente foi descobrir que existia essa regra. Eu nunca vi meu pai brigar com minha mãe. Nunca. Uhum. Eu nunca vi minha mãe brigar com meu pai gritar com a minha mãe, assim. Discordar, às vezes, mas nunca vi gritaria e barraco lá em casa. Nunca. É, eu consigo ver isso. É. Não, e aí, quando minha mãe dizia não,
Meu pai dizia não. Quando meu pai dizia não, minha mãe dizia não. E tinha muito esse negócio. Tava na dúvida, falava, filha, vai perguntar seu pai. Aí eu ia no meu pai, pai, pode ir, não sei onde. Meu pai falava, filha, vai perguntar sua mãe. Aí eu falava, mas minha mãe mandou te perguntar. Então, que é? E aí meu pai falava, sim ou não. E aí quando eu voltava, o que ele tinha falado era regra, né? Tipo assim, ela falou, não é não. E aí depois de muitos anos, a gente foi descobrir, já adolescente e tal. E eles falaram assim, não, a gente podia ficar morrendo de raiva. Mas a gente não ensinava vocês a tirar a autoridade. Olha, então, que lindo. Então, mesmo, minha mãe falou, mesmo que eu não concordasse com a resposta do seu pai, se eu virasse e falasse, não, pode ir. Eu te ensinava a diminuir a autoridade que ele tem. Então, se ele falava não, é não. E a gente respeitava isso. Depois a gente podia entrar no quarto e brigar. E falar um com o outro. Não gostei, não era isso. Mas ensinando isso, que é sim, sim e não, não. Que teu pai falou, é o que teu pai falou. Que tua mãe falou, é o que tua mãe falou. Eles ensinavam que os dois tinham autoridade. Que a gente respeitava a autoridade dos dois. Então, eu acho isso lindo o que vocês fazem. Olha, que lindo. Glória a Deus. E eu Deus está me dando, assim, a oportunidade, né, de fazer diferente. Sabe? Porque Deus faz isso. Uhum. Tudo que eu não tive na minha criação e que eu vejo tão lindo na criação do André, Deus está me permitindo hoje viver com meu pai, com a minha mãe, também poder ensiná-los, né? Porque a minha mãe hoje olha e ela consegue ver na nossa casa. Fala, poxa, minha filha, eu não tive a oportunidade de te dar essa criação, né? Você não nasceu num lar evangélico, você não teve a criação que o André teve, mas hoje eu vejo que Deus te deu a oportunidade de fazer diferente com seus filhos. Então, olha que coisa linda. Isso minha mãe na minha casa, vendo hoje Deus me dando a oportunidade de criar meus filhos de uma maneira diferente que eu fui criada, mas a minha mãe participando, meu pai participando, e Deus faz isso tudo. Então, eu acho isso maravilhoso. Eu quero até pegar esse gancho de você citou já, e citou no seu podcast, que você não nasceu num lar cristão. Sim. Já o André nasceu num lar super cristão, de gerações cristãs, que ele também citou no podcast dele. Como que foi essa diferença? Porque é muito diferente quando um já tem a base desde bebê e o outro não. Isso pesou muito? Isso foi difícil? Olha, não pesou tanto, porque quando a minha conversão, né, ela foi muito intensa em Boston. Eu me converti com 14 anos, então eu fui a primeira da minha casa. Então, quando eu fui e aceitei a Jesus, foi verdadeiramente um encontro muito forte com Deus. Então, quando nós casamos, eu brinco que eu era mais crente que o André. Por quê? Naquela luta de vida de imigrante na América, né? O encontro que eu tive com Deus. E a minha igreja sempre bateu muito forte na questão de oração, de jejum. Então, eu vivi todo esse período buscando realmente o sobrenatural. Então, né? Lógico, a vida não é perfeita. Passei por muitos momentos difíceis, né? Mas sempre ali, firme. Pensei em desistir várias vezes, mas nunca abandonei o barco. Então, eu me firmei muito em Jesus, né? Então, quando nós casamos, eu estava meio que preparada para a vida, sabe? Eu acho que se o André tivesse me conhecido antes, talvez eu a gente teria passado por alguns problemas. Mas por essa base de fé que eu tive, esse encontro tão intenso com Deus, a gente foi muito tranquilo, né, meu amor? Até que a dificuldade que nós temos foi até o contrário. Porque quando eu conheci o André, ele estava frequentando, por mais que ele seja filho de pastor da Assembleia, ele foi fazer faculdade no Rio. Então, ele foi para uma igreja onde era igreja de jovens, né? Então, tem totalmente a pegada totalmente diferente da Assembleia. E eu não. Quando eu me converti na Assembleia. Então, era aquela Assembleia bem fervorosa, sabe? A gente só usava saia. Mulher ia de saia, saltão, para a igreja. Então, quando eu fui
fui morar no Rio, eu fui para a igreja dele. Não consegui me adaptar. Porque era aquela igreja jovial, que o povo ia de calça, de rasteirinha. A mulherada saía da praia, já ia, né? Colocava o vestidinho, já ia pro culto. E eu falei, meu Deus, mas eu preciso colocar minha saia, o meu salto alto. Foi até o contrário, eu sofria, né, meu amor? É. Eu falava, gente, mas cadê as vigílias fervorosas? Cadê as irmãs do Rococó? Cadê o movimento pentecostal? Foi até que nós procuramos uma assembleia, porque eu não consegui me adaptar, porque eu era muito fervorosa e ele já estava nesse clima mais... surfista, carioca, né, do Rio de Janeiro. Na minha cabeça, já tinha vivido a cota de Assembleia de Deus, nascido e crescido em igrejas grandes ou estruturadas. Mas, assim, uma coisa que eu acho muito interessante da união de Deus, até no nosso ministério dessas diferenças, é assim, eu nasci num lar onde pai, pastor, tio, pastor, avô, pastor, bisavô, pastor, todo mundo trabalhou na obra. E por mais que a Naine, né, tenha tido toda essa experiência com a igreja, mas ela não tinha experiência de avós, de ninguém na igreja. Então, querendo ou não, isso traz um frescor muito interessante para o ministério. Eu, de certa forma, hoje, eu olho para algumas coisas, eu me sinto quadradinho, e a Nayane, ela não consegue se encaixar em nenhum jeito. E isso nos dá uma identidade de casal e de igreja, de pastores e de servos muito diferente onde nós estamos, né? Toda vez que a Nene vai ministrar ou vai participar, eu brinco com ela, eu falo, é um show à parte, mas isso... Com certeza, ela tira o salto e joga nas pessoas. Ela faz isso mesmo. Teve uma vez ela foi pregar numa igreja que na minha cabeça era muito tradicional. Então, eu conheço e respeito muito. Como eu cresci nesse meio, eu falei, amor, tu vai pregar naquela igreja, inclusive aqui em BH. Eu falei, aquela igreja é uma igreja muito tradicional, de pastores muito respeitados, de uma história, não sei o quê, cuidado, porque eu acho que lá o pessoal não é do movimento, não sei o quê, tu é muito, não sei o quê. Não, amor, não tem problema. E eu tinha culto no mesmo dia, lá em São Paulo. Quando acabou o culto, eu falei, deixa eu ver como é que tá a Nayane, que eu dei pra ela ir caladinha, pra ela falar baixo e tudo mais. Quando eu liguei, que eu vi o vídeo, ela tava marchando na terra, falando em línguas estranhas, todo mundo jogado, caindo no chão. Eu falei, meu Deus do céu, ninguém... Nunca mais a Nayane volta pra lá. Foi convidado pra ir no outro ano. Então, assim, aquelas preocupações que eu venho pela história do pastor, a Nayane, ela vem com aquela coisa, sabe, cristalina, limpa, de eu quero servir a Deus do jeito que eu sou. Se me chamaram pra pregar lá, porque viram que eu sou assim e deixam embora. Já eu não. Eu tento, como é que é aqui? Pode pregar isso? Como é que... A Nayane não tem essas coisas. Mas eu acho que isso também é necessário e é importante para o que Deus quer fazer através da vida. Até reuniões, né? Às vezes a gente tem reuniões de pastores importantes, né? Pastores presidentes e quando se reúne todo o nosso ministério e tal, e você tem que vir com aquela linguagem pastoral, aí o André me dá a oportunidade, eu falo, ô, gente, estão aqui na reunião de... Eu tenho o meu jeito, por quê? Eu não venho desse... Até o André fala, amor, reunião de pastor. Eu falo, amor, gente, né? Eu não tenho essa, às vezes, essa preocupação que ele tem. Igual o pai, o avô do André, o pastor João Colenda, era missionário, né? Americano. E ele implantou no Brasil o primeiro instituto bíblico teológico no Brasil, em Pindamonhangaba. Então, ele vem de uma família, de uma linhagem muito importante, né? Assim, o primeiro, né, centro de teologia, né, meu amor? Como é que fala? De teologia. Instituto Bíblico. Instituto Bíblico, IBAD, onde os grandes pastores hoje do Brasil passaram por lá. Então, ele vem nisso, né, de postura pastoral, de entender... Decoro, de... liturgia. Mas, meu amor, aí, meu quebra bisavô... Quebra o decoro, quebra a liturgia, quebra tudo. Eu quebro a liturgia total, mas meu amor, meu avô foi e tal. Eu mesmo, mas e daí? Mas, né? E o meu foi o Jurandir, né? Eu brinco. Se seu avô foi João Colenda, que foi o pastor missionário, o meu avô foi o Jurandir, borracheiro, de Xerém, com muito orgulho e respeita a minha história. Foi engraçado. Nós fomos numa igreja e meu avô era de Xerém, Baixada do Rio. Baixada Fluminense do Rio. E o André falou assim... Tava o pastor Cláudio Duarte. Pastor Cláudio Duarte, que é de Xerém. E ele fala muito de Xerém na ministração. Aí o André ficou me zoando. Ah, pergunta o pastor Cláudio Duarte se ele conhece teu avô lá de Xerém, o Jurandir. E me zoando. Vai lá, pergunta ele. E me zoando. Tipo assim, meu avô é João Colenda, o teu é Jurandir. Brincando comigo, né? Aí eu cheguei no culto e falei... Pastor,
por um acaso, o senhor conheceu meu avô lá de Xerim? Quem é teu avô? Jurandir, da borracharia. Aí ele olhou e falou assim, o negão? Porque meu avô era negro mesmo. A minha mãe é morena, meu avô era negro, né? Eu sou uma mistura de raças. Vamos continuar. Vamos lá. Meu avô é uma mistura de raças. Não, meu avô não. Peraí, corta. Eu sou uma mistura de raças. Não, peraí. Eu sou uma mistura, né? Então eu cheguei, ele falou assim, o Jurandir... Da borracharia, teu avô? Conheço! Senhor Jurandir, a minha igreja na frente do Lava Jato, da borracharia, lá de Xerém. Aí o André não acreditou. Aí ele falou assim, ó, respeita a minha história. É, aí eu falei, respeita a minha história. O seu Jurandir, o maior borracheiro de Xerém. Aí ele ficou rindo, sabe? Então essa mistura de culturas na família, né? E essa pureza faz toda a diferença no relacionamento. Vocês trouxeram humor e trouxeram frescor também. Frescor, frescor, essa é a palavra, um frescor. Você já se sentiu em algum momento, porque eu acho que é natural, intimidada, quando você chegou e tinha toda a liturgia e tinha tudo? Porque hoje, querendo ou não, vamos ser realistas, hoje você é Nayane Câmara. O Brasil todo já conhece a Barbie. Meu então, Deus. Então, assim, e hoje... Não, hoje é o contrário. Eu sou o marido da... Você é o marido da Nayane, né? Eu falo assim, com muito orgulho, de Xerém. Eu acho que quando você chega, hoje, assim... Quem não te conhece, ok, mas muitas pessoas te conhecem e já esperam que vai sair de você. É isso aí. Mas durante um tempo, não. Então, você se sentiu intimidada, você se sentiu amedrontada até você conquistar esse lugar? Quando eu entrei, né, pra família, quando eu cheguei, eu confesso que foi um baque. Porque não é somente... O ambiente que a gente vivia lá, né? É a história. E as pessoas olhavam assim, poxa, é Nora, né? Nora do pastor que representa uma igreja, né? Assembleia de Deus. Igreja mãe. E a igreja mãe no Brasil. Então, tipo assim, eu não tenho a cara da igreja mãe, né? Da Assembleia de Deus. Porque quando você fala Assembleia, olha, eu não tenho, não falo com uma igreja mãe. Tem uma pastora que eu não vou dar nome, mas ela fala que eu sou a Barbie Gospel. Mas eu acho que você é a Barbie Gospel da Assembleia. Ai, olha isso. É a Barbie Penteca. É a Barbie Penteca. É a Barbie Penteca. Pronto. Eu assim, porque quando você fala Assembleia de Deus, a pessoa já pensa o quê? Rococó. Saião. Então é até engraçado que às vezes, ontem mesmo, eu tava no salão, aí tô lá, né, que aonde eu vou faço amizade. Aí tô com a manicure no pé, tô com a manicure na mão, e ela, você é da onde, não sei o quê, você faz o quê, não sei o quê. Eu falei, sou pastora. Pastora? Eu sou pastora. Da onde? Da Assembleia. Da Assembleia? Mas você não parece da Assembleia, não. Por quê? A pessoa já tem aquela imagem de assembleana, né? Do saião do rococó. Essa notícia, eu lembro de uma situação de dizer, sou pastora. Teve uma vez, numa situação, acho que foi na academia, que aquilo chocou tanto uma pessoa de olhar para a imagem e falar assim, não, essa mulher não pode ser pastora. Que ela falou assim, você faz o quê? Ela falou, sou pastora. A pessoa ficou tão assustada e falou assim... De ovelhas? Pastora, de ovelhas? Eu não acreditava que poderia ser de igreja. De ovelhas? Ela, de igreja mesmo. Sim, porque, sabe, as pessoas não esperam. Quando fala pastor... Hoje, né, de alguns anos pra cá, hoje a gente vê, né, pastoras mais com... Pinto o cabelo, né? Na Assembleia uso um brinco. Mas há 12 anos atrás ainda era algo diferente. Então, você... Beleza, você é da Assembleia, mas não só sou pastora da Assembleia, eu sou nora de um pastor que representa a Assembleia. Então, pesou, sabe? Porque eu falava assim, meu Deus, mas eu não... O que eu vou fazer agora, Jesus? Eu, né, como que eu vou me encaixar nesse negócio? Só que o tempo inteiro, Deus levantava, sabe, pessoas...
Deus levantava. Quando eu me sentia triste, eu falava, eu não, nunca vou me encaixar, nunca, eu nunca vou servir, eu nunca... Eu tenho que mudar esse meu jeito, eu tenho que mudar. Deus levantava alguém, ó... Eu tenho que tirar minha túnica colorida. É, hein? Eu tenho que tirar minha túnica. Eu falava, ó, não muda não, porque Deus vai te usar da maneira que você é. É engraçado, né, que Deus sempre levanta pessoas em lugares diferentes para falar aos nossos corações. Então, durante todo esse tempo, Deus levantava pessoas, ó... Se você mudar, não perca a tua essência. Seja sempre você. Independente da posição, ó, Deus vai te usar dessa maneira. E eu, aquilo me encorajava. E pelo fato de eu ter um marido que me apoiava, né? Como a gente já falou desde o começo, porque se o André fosse aquele homem opressor, não, você tem que mudar, olha o meu pai, olha não sei o quê, olha isso daqui, você tem que mudar isso aqui, tá muito exagerado, né? Talvez eu não teria aguentado a pressão, mas pelo fato dele ter sido sempre tão leve e ter, né, aceito a pessoa que eu sou, eu consegui me adaptar, os anos foram passando e Deus foi confirmando e eu fui sendo eu mesma, porque ninguém consegue ser o que não é por muito tempo. Né? E também, a Assembleia precisava de alguém como você. Glória hoje, a Deus. Hoje eu acho que é fácil das pessoas enxergarem que você é necessária. Glória a Deus. E que o Senhor te usou para um tempo como esse. Glória a Deus. Mas que existiu esse caminho, né? André, para você... Porque a gente ouve a história da Nayane e é um pouco fácil de pensar que foi difícil. Porque você entrou num ambiente complicado, com uma história, e respeitar essa história, encaixar nessa história. Eu fico pensando se fosse eu, meu Deus. Porque a gente é de outro país, chega, é nova na família, tem uma história de, né, gente, quase mais de 100 anos. Sim. Ali. Então, assim, que você não quer, será que vai destruir a história? Então, mas eu acho que você teve um papel muito importante, porque eu tenho certeza, ou eu imagino, que muitas pessoas devem ter te falado, ó, você tem que falar com a sua mulher, que não deve ser assim, você tem que falar com a sua mulher. E eu acho que a sua proteção foi importante para que ela seja quem ela é hoje. Como que você conseguiu também receber essas pedradas, mas não ser influenciado para que ela perdesse a identidade dela? Para mim, o mais interessante é que essa criação de entender quem eu sou, não vacilar, não pensar, veio também de casa, de pai e de mãe, sabe? A Nayane fala muito, eu sou dificilmente, eu não digo isso para me vangloriar, mas acho que é algo que foi incutido dos meus pais em mim. Dificilmente abalado. Às vezes até por palavras depois que meu pai... André, vamos por aqui. Eu falo, pô, não. Eu sou muito parecido com meu pai. Meu pai, para abalar ele, meu Deus do céu. Então, essa criação veio para mim foi muito natural. Quando eu conheci a Nayane, no começo eu sentava, vamos para cá. Quando eu via que isso machucava um pouco o jeito dela, eu falei, deixa ver. E, novamente, eu acho que é confirmação de Deus para algumas coisas. Por mais que a gente queira ir contra, eu às vezes era contra, eu pensava assim, de vez em quando até eu penso, mas eu falo assim, deixa eu ficar quietinho, antes de eu falar de alguma coisa da Nayane, deixa eu ver se Deus confirma alguma coisa nesse sentido, sabe? E Deus vai confirmando através de pessoas, ou através mesmo da mão dele, do favor dele, na vida, no ministério, naquilo que tem feito através da Nayane. Eu acho que muito do que Deus usa ela é essa palavra que você mesmo falou, o frescor, essa maneira. Eu encaro isso como o vinho novo, mas para ter vinho novo tem que ter odre novo. Ele não vai pegar um vinho novo e derramar em odre antigo, né? Senão rompe. E ele quer manter o antigo, ele não quer romper o antigo. Isso que eu acho interessante também, que as pessoas falam, ah, porque tem que acabar com... Não, não, não. Não. O que essa analogia do texto diz é, ele quer manter os odres antigos e o vinho antigo como eles estão. E ele quer manter o vinho novo no odre novo como estão. Ele não quer colocar um no outro para não romper e não estragar um do outro. Os dois têm que conviver e os dois têm que ter vida. Então, eu vejo muito isso e eu falo para ela, você é um vinho novo que Deus quer derramar. Como Deus quis em toda a história de todas as igrejas. A gente pensa que não, que a gente olha... Ah, porque a gente acha que... Porque a Assembleia de Deus tem 112 anos, vai completar, né? Em 2023. Ah, mas... A história de participação de mulheres na nossa igreja, na Assembleia de Deus, já que a gente está falando um pouco de igreja, ela é fantástica. Desde a Frida Wingren, que é a esposa do fundador, do Gunnar Wingren, Sara Berg, que também é do segundo fundador, que é do Daniel Berg, a primeira mulher no norte do Brasil a tirar carteira de motorista foi a Lídia Nelson, esposa do pastor Nels Nelson. Ele era um sueco, mas casado com uma brasileira. Então, assim, dentro da história da nossa igreja, nós temos mulheres que são de vanguarda, que caminham e vão para frente. Então, eu acho muito bonito ver que
se Deus fez lá atrás, Deus continua fazendo, sabe? Então, acho que Deus... E como o pastor tem um pouco essa visão, quem é que Deus está levantando? Ah, se eu não gosto tanto, se é diferente de mim, não tem que ser igual a mim. Eu sou pastor, pastor não pode ser teto da igreja. Ele tem que ser o piso da igreja. Se todo mundo crescer à minha altura, a minha igreja vai ser nanica. Porque ela vai crescer e Deus me fez para as pessoas, a partir daquilo que eu sei, instruo, elas cresçam daqui para cima. Então, quando eu olho para a Nayane e outras pessoas na nossa igreja, e mulheres, e homens que Deus está levantando de uma maneira única e própria, eu fico até feliz. Porque eu acho que nessa diversidade que o corpo cresce, que o reino cresce. A gente não está aqui para falar da Assembleia, está aqui para falar do reino de Deus. Nós participamos do mesmo reino. É isso mesmo. E eu trato de um jeito, outra pessoa trata de outro jeito. Eu gosto mais de sapato, eu uso muito camisa de botão, outra pessoa gosta de calça rasgada e tênis. Nada contra, para mim, todo tem ambiente, todo tem o seu jeito. E Deus tem que levantar todo mundo. Eu só sou contra quando um lado quer tirar do outro... Destruir o outro. Sabe aquilo? Uhum. Eu acho que os mais tradicionais não podem querer destruir quem Deus está levantando agora, mas quem está agora não pode ficar falando também de quem, daquilo que Deus fez. Para mim, a melhor analogia disso, para a gente entender essa maturidade cristã, é, novamente, voltando ao campo de batalha, com Davi, quando ele vai enfrentar Golias, Saul chama ele e fala assim, vem aqui, não, tu não vai assim, bota minha armadura. O que que Saul fez? Davi fez, ele era um menino de honra. Ele falou assim, tá bom, ele testou, ele colocou a armadura de Saul. O grande problema é que muita gente hoje não quer colocar a armadura de Saul. Quer destruir, falar, não, isso é muito velho, isso é muito antiquado, isso é modelo antigo, isso é coisa ultrapassada. Mas vem aqui, essa coisa ultrapassada é que te mantém vivo até agora. Esse modelo antigo é o que estabeleceu a fé do teu pai, do teu avô e a tua fé. Tu tá na igreja hoje. Corre, foi outra pessoa que abriu. Isso. Porque essa armadura, esse modelo, esse formato que te trouxe até aqui. Se a gente tem igrejas grandes, lotadas, grandes hoje, foi porque aquele modelo que muita gente fala que é antigo, foi ele que criou e trouxe até aqui. Então, assim, o que eu falo? Até para lideranças novas, como um pastor novo, e eu aconselho muitos pastores, antes de querer destruir um formato, aplica ele primeiro. Foi o que Davi tentou fazer. Não, deixa eu tentar botar a armadura. Aí, quando ele vai para a batalha, ele vê, poxa, eu não consigo andar bem com essa armadura. Então, tira essa parte da armadura se tu não anda bem. Ah, mas isso aqui funcionou. Então, mantém essa parte bem. Porque o nosso problema é assim, não vou fazer assim, porque o que funciona é igreja preta, com luz, com fumaça, eu vou tirar indo da harpa. Aí, olha o que a gente conseguiu fazer lá. A igreja é fundo preto, mas tem coral, a gente canta indo da harpa, mas tem fumaça. A gente dá glória a Deus. Os pastores são jovens? Eu falo assim, o que que eu posso fazer? Eu posso tentar colocar a armadura. O que que já deu certo até agora? Se essa armadura me trouxe e me manteve vivo até agora, deixa eu experimentar e testar o que dá certo. E eu vou tentando colocar o meu jeito. Daqui a pouco, veja, pro movimento que eu tenho, que é uma arma diferente de uma espada, eu vou jogar aqui com uma funda, né? Com uma baladeira ou estilingue, como queira. Esse movimento. Então eu vou tirar essa parte da armadura, porque eu quero ter mais liberdade. Ok, tira. Mas usa o restante. Então veja o que que te trouxe até aqui, o que que te manteve a tua igreja, a tua fé, a fé da tua família viva até esse momento e tenta aplicar, porque tem muita coisa que se aplica. Então a nossa ideia é, vamos fazer uma ponte entre essas coisas, vamos honrar o modelo que nos trouxe até aqui e vamos ver o que que esse modelo nos engessa de fazer, de usar as armas novas que Deus está dando pra gente. E se engessar aqui, eu tiro essa parte da armadura e eu continuo a batalha. Então a nossa visão hoje é muito assim, de uma igreja que eu não digo que a Assembleia de Deus é uma igreja tradicional, uma igreja de tradição, que é uma igreja muito avivada, muito nova, e Deus está levantando novos líderes em todas as igrejas de tradição. Eu dou glória a Deus por ver na Igreja Batista, por ver na Presbiteriana, por ver na Deus é Amor, por ver na Assembleia de Deus e outras igrejas, Deus levantando novas gerações que tem esse olhar, não é um olhar de modernismo, é um olhar de honrar o que nos trouxe até aqui, mas entender que tem coisas e metodologias eu não vou usar espada nem escudo, eu vou usar o estilingue. Então, são armas novas, honrando o que veio lá para trás. Até porque eu nunca vi Deus abençoando quem desonra. Verdade. É isso aí, verdade. É isso aí. E só completando, né, o que o André está falando, além do André ter sido uma pessoa fundamental por ter me apoiado, o meu sogro também. Como pastor, né? Como nosso pastor, ele acreditou na geração futura. Igual, ele foi um homem que sempre muito equilibrado.
pastor, sim, da Assembleia de Deus, mas que sempre teve muito equilíbrio até para criar os filhos. Porque hoje nós vemos muitos pastores que perdem os seus próprios filhos. Por quê? Um filho que, quando era criança, foi, né, muita opressão dentro da igreja, não pode jogar futebol. Na nossa denominação, nós podemos falar que é a nossa denominação, né? É, não pode ver televisão. É, então, hoje, que era para os pais estarem desfrutando dos seus filhos na igreja, servindo, eles estão fora da igreja, porque não aguentaram a pressão. Então, Deus deu essa sabedoria para o meu sogro de entender a geração futura, de mostrar que tem um equilíbrio, de saber isso é de Deus, isso não é de Deus. Peraí, isso daqui não é do diabo, isso a gente vai usar para a glória do nome do Senhor. Amém. Até que o André, muitos anos, 15 anos atrás, na adolescência dele, assim, muitos anos atrás, tô brincando, muitos anos atrás, ele tinha um programa, né, de esportes radicais, onde ele ia fazer surf, e foi uma inovação. Meu Deus, o filho do pastor, o que que ele tá fazendo? Surf, quando a televisão ainda era do diabo, e o filho do pastor em cima de uma prancha, andando de skate. Isso aí, foi visão que Deus deu pro pastor Samuel. Assim, não é essa geração que Deus vai usar. É isso. Daqui mesmo. 20 anos, meu filho vai estar pregando a palavra, porque ele vai também, eu vou ensinar ele que ele tem que desfrutar de todas as fases da vida dele. Né? Então, isso foi muito lindo. Não somente o André, mas o pastor ter tido essa sensibilidade de entender a nossa geração, o nosso tempo, é um novo tempo, eu vou investir neles para que lá na frente eles venham com essa cabeça nova, porque a igreja não para, a igreja continua avante. Amém. E você que está em casa, então, fique com essa lição. Você que é pastor, consiga enxergar, apoiar o futuro de coração aberto mesmo, entendendo que não é só sobre nós, gente, é sobre o reino de Deus. É isso aí. É sobre você, jovem, honrar tudo que foi construído até aqui, porque não é sobre você e sobre todas as suas inovações, é sobre o reino de Deus. Então, baixa o Glorify, continua, faça seu devocional, entra lá, porque tem conteúdo da Nayane e do André, tem campanha, gente, de jejum. Então, espero você no nosso próximo Glorycast. Beijo e até lá. Obrigada, gente. Ai, gente.